Fala galera, tudo bem com vocês mais uma vez aqui no canal? Trazendo mais um vídeo aí de moto. Para você que não conhece a Pop 100, certo? Hoje eu venho falar sobre ela, uh, sobre a caixa de ferramenta, painel, consumo dela, marchas uh, e basicamente conhecendo a moto, tá certo? Bom, para você que tem uma Pop 100 do modelo mais antigo, semelhante a esse, né? Uh, esse vídeo é perfeito. Para você que tem um modelo mais atual também é a mesma coisa. Para você que tem interesse em comprar uh, qualquer um desses modelos, eu vou explicar basicamente tudo aqui, tá certo? Bom. É, vamos começar aí pelo lógico, pelo básico, né? falando sobre a moto. É uma moto básica, tá? Uh, uma moto de entrada, tá? É, basicamente, essa moto ela tem 100 cilindradas, um câmbio de 4 marchas, ok? Uh, não é um câmbio semelhante ao da Bis, tá? Que ele, você consegue voltar para neutral assim já volta, não. Você tem que passar na marcha até colocar em neutral, tá certo? Uh, é um câmbio bem inteligente, tá? a primeira versão dessa moto possuía aí né, onde você coloca o combustível era não era tão talvez mudou hoje em dia não sei mas é, cabia um pouco menos na época tá ah, e quanto a posição das marchas né ah, basicamente eu vou explicar aqui a posição das marchas do, do câmbio dela tá ah, a posição tudo aí das das marchas que você precisa saber tá certo por exemplo é, no caso bem ser assim, essa é a primeira marcha, essa aqui é neutral, tá certo? Aqui é a primeira marcha de novo, né? Quando você sai segunda marcha, tá? Você tem a terceira marcha um pouco mais pra baixo assim, tá certo? E a quarta marcha é a última marcha que ela tem nessa posição, tá? para você voltar para as marchas é a mesma coisa, tá? O mesmo padrão, tá certo? Esse modelo é o primeiro modelo que saiu, basicamente ele era reconhecido pelo sistema de suspensão dela que tinha a mola amarela, certo? Era uma moto muito básica na época, uma moto de entrada, basicamente já tinha o suficiente para você ter um painel simples, né? basicamente já tinha um banco, uma moto para dois ocupantes, né? não tinha freio a disco nem na frente nem atrás, tá? era uma moto bem básica mesmo para você que tinha interesse em comprar uma moto, tá certo? Bom, na frente da moto você vê que ela parece, você nota que ela é uma moto que lembra as motos de trilha, sabe, a moto de trilha dos anos 80, 90, assim? Então, basicamente ela tem essa. essa se olha assim, se fala, parece um moto trilha, mais ou menos a, a... aqueles modelos mais antigos da Honda, certo? Uh, e basicamente, pra mim ela é, Parece isso, certo? Uh, você tem ali o apoio, né? Pra você. pro condutor, certo? Uh, o pedal para você estar tá ligando a moto, tá? O pedal de freio também. E o de troca de marchas, uh, que fica do lado direito. No painel você tem neutral. Tá, que quando não está em marcha nenhuma, ele vai acender essa luz aí, né, que é a Neutral. Tá? O farol alto fica aqui embaixo, quando você ligar o farol alto, ele vai acender aqui, tá certo? E a seta fica aqui em cima, quando você aciona a seta para um lado ou para o outro, ele vai acender aqui. Isso vale para qualquer moto, tá? As indicações do painel. A iluminação é feita em volta, por dentro do painel, tá? iluminada ali, né? Você liga geralmente, a iluminação só acende quando o farol está aceso, tá? Tem os modelos menores que ficam aceso constante, tá? Assim como o farol também fica aceso constante Praticamente é o que hoje em dia é assim, é padrão Então é isso, certo? Bom é, Basicamente você tem um velocímetro, você vai ter o odômetro Só essas luzes E a luz de iluminar o um painel à noite Tá? Beleza O que, que tem mais? Você tem ali, lógico, onde você coloca a chave para você estar tá ligando a sua moto Tem a chave de seta Que fica à esquerda, né? Todo lado esquerdo ali no grão Tá? Você tem também o botão embaixo aqui, esse botão que fica aqui embaixo aqui, ele é da buzina, tá bom? E para você que não conhece, né? Lógico que só tem coisa na, na primeiro modelo, você vai ter acionamento lado esquerdo do grão, tá certo? Aqui em cima aqui, ó, você tem um botão aqui do farol, tá? Para você estar tá acendendo o farol, ele fica aqui, tá certo? É uma coisa bem simples, muito básico. Basicamente é isso que você tem, só tem esses comandos, né? Então é isso que você vai ter aí para você, tá? Usando a sua pop. Aqui fica a chave, certo? Quando você vira para essa posição aqui, você vai estar tá acionando ela para ligar e você uh, aciona um pedal né, para você estar tá ligando a sua moto. Tá certo? Lembre-se que tem que ligar sempre quando a luzinha estiver acesa aqui. Tá? Nesse verde aqui. Certo? Uh, a chave fica aqui. Assim como eu falei. Tá? Basicamente no painel você só tem isso mesmo. Tá ok? Bom, uh, você tem também a opção de colocar, se quiser, alguns acessórios na sua moto, né, com antena, essas coisas assim, para você ter uns acessórios basicamente para você andar no dia a dia com a sua moto, tá certo? Ela posso ir aqui para você colocar com um chip tipo de 4 litros, tá certo? No primeiro modelo da Pop 100, tá? É, que dá mais ou menos aí, se eu não me engano, daria 40 km alguma coisa assim por litro no primeiro modelo. Acho que é isso, acho que é um semelhante a isso, uma coisa assim, tá? Uh... Basicamente, acho que é isso mesmo. Eu vou colocar a informação aqui na tela para você saber. aí Eu, qualquer coisa, eu faço a correção aqui, mas eu acho que é isso mesmo. A questão do, do, do gasto dela, tá? Ah, outra coisa, para você que não conhece, é, aqui fica a caixa de ferramentas, tá certo? É, é bem simples É bem fácil, tá? É, vem aqui basicamente uma chave para você estar tá trocando a vela. Vem uma chave para você regular algumas coisas, né? Ah, coisas básicas da moto, tá certo? Eu vou também colocar uma foto aqui mostrando onde você coloca o capacete, tá certo? Bom, mas aquelas ferramenta fica aqui, é basicamente isso que você tem que saber, certo? Não tem porta capacete embaixo no banco, tá certo? Por isso que eu vou colocar uma foto aqui pra você estar tá vendo. Mas eu vou deixar um pouquinho para o final. Uh, o pedal para ligar a moto fica aqui, tá certo? Você, quando a, você virar a chave acender a luzinha em verde, indicando que tá em neutral, tá? Que não está embaixo nenhuma, você aciona a moto por aqui, tá certo? Aí você normalmente usa a moto engata a marcha, e é isso, certo? Ele vira aí pra você, ele vira essa parte aqui pra você estar tá ligando a moto. Ah, você sente também lógico, pra você que conhece, um, você já tem uma pop ou quer comprar uma pop, não basicamente não não conhece, né? Esse vídeo é basicamente para você que não tem o que tem mas é, quer conhecer um pouco mais sobre a sua pop. O cabo da embreagem fica aqui, você pode estar tá regulando, né? A embreagem aqui, né? Você regula aqui por esse através desse cabo, tá certo? Uh, basicamente é isso. A regulagem dela você faz a regulagem por aqui para compensar o desgaste da embreagem, né? Uh, acho que na questão do mais desgaste de embreagem é isso aqui, certo? Uh, geralmente você pode fazer regulagem também na própria manete, tá? Tirando folga, essas coisas assim, tá certo? Mas para ajustar o desgaste basicamente aqui, tá certo? Bom. Uh, o que, que eu quero mostrar aqui também? Aqui você tem o carburador Tá, nos modelos mais antigos você tem o sistema com carburador, certo? Você efetua a regulagem por aqui também. Você faz a regulagem, lógico. É, é um sistema bem simples. O carburador de moto é uma coisa bem simples, então é básico para você estar mexendo. É fácil de você mexer num dia. Você consegue regular e fazer tudo o que você precisa na sua moto. Sempre checar aí para ver se a moto não está falhando. Se ela não está falhando, está funcionando bem, tá certo? E dá uma limpeza no carburador. Limpeza no carburador é importante para você ter sua moto funcionando bem, tá certo? Bom. Uh, outra coisa para você que não conhece a moto, né? Uh, esse é o lado esquerdo dela, onde fica o, o, o pedal para você estar tá acionando a, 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 as marchas, certo? Então fica do lado esquerdo tá, da moto, você tá nela do lado esquerdo, certo? Do lado esquerdo da moto é basicamente isso que você vai ter, tá? Só esse pedal para você estar tá trocando as marchas da moto, tá certo? Bom, do lado direito que fica basicamente o freio, tá? Para você que não conhece, e o pedal para você estar tá ligando a sua, a sua Pop 100, certo? Ah, e outra coisa: é, do lado direito também fica uma coisa bem importante para você que tem uma moto. Que é aqui onde você, quando for fazer, vai, for colocar um óleo na sua Pop 100, tá? você tira aqui, coloca ali o recomendado pelo manual. E também, basicamente, a vareta para você fazer a medida do óleo. Para você medir o óleo ali, quanto tem de óleo ainda no motor da sua Pop 100, certo? É simples, é fácil e é prático. Tá? Uh, você faz a enrolagem do motor também. Basicamente, por esse lado é mais fácil. Você fazer também por esse lado. Você tem a buzina aqui, ó. a buzina da Pop fica direita aqui, tá certo? Uh, e na parte traseira da sua Pop 100, você tem o sistema de acionamento do freio que você regula aqui para tirar o desgaste. Pra você compensar o desgaste, lógico, do freio da moto. E essa barra aqui embaixo que ela segura o uh, sistema de freio da moto para não girar. Entendeu? Junto com a roda, então é importante você sempre manter isso aqui ok, tá certo? Bom, acho que no mais na questão disso aqui é isso aqui. Basicamente é isso que você tem que saber quanto à parte da moto. Ah, e tem também, se você tem interesse em saber, tem moto que tem regulagem de altura, tá? Você pode estar regulando a altura da traseira da sua moto, tá? Com por aqui, você regula aqui, tá? Tem uma que tem níveis para você regular ali, tá certo? Só você tá fazendo conforme manual, mas tem moto que já não tem, então só você tá checando isso aqui, tá certo? Aqui também tem tá o apoio para quem vai na parte de trás da moto, tá? Para você, para pessoa pisar nesse apoio aqui, tá? Uh, pra, lembrando também que a Pop 100 não tem um você, onde você coloca o capacete embaixo do banco, mas ela tem uma coisa bem legal que eu acho uh, que vale a pena destacar nessa moto, é que ela tem embaixo do banco essa travinha aqui, ó. Você abre o banco, aí você coloca aqui o capacete, fecha o banco, pronto, o banco tá seguro aí. Depois você só abrir o banco normalmente e tirar o capacete, tá certo? Então para quem não sabia que já tem trava de capacete, já tem sim, a trava do capacete e fica aqui, tá? Simples, fácil, é muito legal aí, né? Saber que ela tem isso, tá certo? É, eu não sabia, é, olhando nessa foto eu pensei eu, ah, eu acho que é. Aí eu, eu fui descobrir, sim, é aqui que fica a trava do capacete da Pop 100, tá? quando questão do lado esquerdo da moto, igual eu falei, do lado esquerdo você tem o pedal para você estar trocando a marcha, tá certo? E do lado direito você tem o pedal para você ligar a moto e o pedal basicamente de freio, tá certo? Além daquelas regulagens que eu falei que fica do lado direito. Para quem não sabia, é lá que fica algumas regulagens da moto. Assim como for quando for trocar, tipo colocar um óleo, basicamente na pop lá também, que lá direito. O carburador é do lado esquerdo que você arruma. Nós você arruma um carburador, mas ah, regula pelo lado direito, tá certo? Então é basicamente isso. Aqui é o lado direito, onde você tem um pedal para você ligar a moto. Você tem um pedal de freio, a entrada de, de óleo aqui e a regulagem da embreagem, assim como a regulagem do carburador. E também você consegue tirar os escape da moto por esse lado, tá certo? É, já mexendo com o carburador completo é do lado direito, assim como tirar o carburador é mais fácil pelo lado direito. Ah, o cabo da vela fica do lado esquerdo, então é mais fácil desse lado de cá, tá certo? pra você tirar os capos também, aqui, tudo aqui, tá? Se você gostou desse vídeo, já sabe, se inscreve no canal, curte, compartilha. É, se você não é inscrito, se inscreve, se você já é inscrito, curte, compartilha, vale pra todo mundo. Até o próximo vídeo, falou, tchau!